No mês de junho, o mundo inteiro tem a oportunidade de refletir sobre a importância de combater abusos contra gerações mais velhas. O Dia Mundial de Conscientização da Violência contra a Pessoa Idosa, 15 de junho, foi oficialmente reconhecido pela Assembleia Geral das Nações Unidas em 2011. A violência mais comum é a negligência, quando os responsáveis pelo idoso deixam de oferecer cuidados básicos, como higiene, medicamentos e proteção contra o frio ou o calor. Em seguida, vem o abandono, a violência física, sexual, psicológica e também a violência financeira ou material. O abuso contra a pessoa idosa é uma questão social global que afeta a saúde e os direitos humanos de milhões de idosos em todo o mundo e merece a atenção da comunidade internacional. Em caso de abusos, denuncie ao MP. Quer mais informações como essa? Fique de olho nas nossas redes sociais.